Para colocarmos os nossos bônus à disposição de quem comprar o curso no nosso link de afiliado, você tem que vir dentro da Hotmart, relatórios, ferramentas, aqui embaixo, tá vendo? Abaixo de relatórios, ferramentas, em cima de Analytics. Clique em ferramentas, painel de ferramentas para produtor, não. Para afiliado, é inclusão de bônus. E aí você vai procurar aqui embaixo, entrega de bônus. Tem isso tudo aqui, tem entrega de bônus. Programa o envio de arquivo bônus a quem comprar o produto que você promove como afiliado. Você clica aqui. Aqui você vai buscar aonde você vai entregar o bônus. Qual o curso que você vai entregar o bônus? Por exemplo, eu vou estar fazendo agora do Fórmula Negócio Online. É onde é meu bônus master. Vai todo o meu compilado de bônus. São 5 bônus. Continuar. Eu vou fazer só um para vocês verem. Aí você dá o título, no caso aqui, curso de edição de vídeo com shortcut. Descrição. Aí você faz a descrição. Quatro aulas para você aprender a editar seus vídeos com shortcut. Um editor de vídeos grátis e leve para os PCs fracos. E aqui eu vou colocar as 4 aulas. Então, a minha descrição ficou assim: 4 aulas para você aprender a editar seus vídeos com shortcut. Um editor de vídeos grátis e leves para os PCs fracos. Aula 1, baixar e instalar o shortcut. Aula 2, primeiros passos básicos. Aula 3, transições. E aula 4, filtros fundamentais. Vai ser através de links, porque eu vou buscar e vou colocar aqui um link da playlist. No meu caso, como eu vou botar uma playlist, eu tenho que vir no meu canal, procurar a playlist, playlist, curso shortcut, ver playlist completa. Aí eu venho aqui, compartilhar e vou pegar aqui, ó, aqui embaixo tá o link da minha playlist. Eu vou copiar antes de colocar lá. Copiei, tá aqui, ó, link copiado para a transferência. Antes de colocar lá, eu vou passar pelo Google e vou testar para ver se ele está funcionando. Então, eu vou vir aqui no Google e vou dar o Ctrl V. Eu vou dar Enter para ver se ele vai abrir a playlist. Perfeito, abriu a playlist. Aqui está como vídeo excluído, mas não está não, que ele está fazendo... O quarto vídeo ainda está para subir ainda, não está como excluído não. Aqui está errado. Aí eu retorno aqui na Hotmart e clico em link e dou um Ctrl V. Para quem que você quer dar esse bônus? Você tem que selecionar aqui, ó. Para todos que comprarem, somente para quem comprar entre um período específico, porque às vezes você quer fazer uma promoção, é um período de promoção, então aquele bônus só vai para aquele período. Somente para quem comprar no cartão de crédito, somente para quem comprar no boleto bancário, somente para quem já comprou por meio da minha indicação. Eu vou dar para todos que me comprarem. E aqui embaixo, quando entregar, você tem imediatamente 7, 15, 30, 60. Eu aconselho sempre a você acompanhar o prazo da garantia que o produtor dá para o curso. No caso, Alex Varga, por forma negócio online, ele dá 7 dias de garantia. Ou seja, a pessoa pode devolver até 7 dias. Então, ela só vai receber o meu curso caso ela não devolva o curso do Alex Varga. Ela só vai receber meu bônus, digo, caso ela não devolva o curso do Alex Varga. Normalmente, ninguém devolve, mas por garantia é isso, salvar. E aqui em cima já está criado, ou seja, já tenho um bônus para quem comprar o Fórmula Negócio Online. E assim eu vou fazer para cada bônus meu. Como eu falei, eu estou entregando para o Fórmula Negócio Online o Bônus Master, que são 5 bônus diferentes. E aqui está pronto o meu bônus da aula do shortcut para quem comprar no meu link de afiliado. Eu deixo meu link de afiliado logo na descrição do vídeo. É o primeiro link sobre o Fórmula Negócio Online. Você ganha esse bônus e mais 4. Agora irei fazer os outros 4, mas já deu para você entender como funciona. A única diferença é que link é o arquivo que você tem que modificar para você poder entregar os seus bônus. Bônus número 1, um mini curso sobre shortcut. Com certeza você vai aprender a editar seus vídeos. Bônus número 2, Canva, como usar. Farei capas e posts para você. Número 3, você terá postagem para cada dia do ano. No mínimo 380 postagens. Número 4, mais de 200 posts para o seu dia a dia, além do dia do. E 5, e último, 60 capas de vídeos ou thumbnails prontas.